permaneçam sentados com seus cintos de segurança nivelados até que os avisos de atardecer se apaguem e a aeronave esteja completamente estacionada. Aqueles que fazem conexão neste aeroporto ou se destinam a essa cidade devem desembarcar apresentando-se ao nosso pessoal de recepção em terra, que estará à sua disposição. Lembre-se dos pertences trazidos a bordo, o desembarque será efetuado pela porta dianteira. Informamos que não é permitido fumar nem utilizar telefones celulares no trajeto entre a aeronave e a sala de desembarque. Desejando revê-los em breve em outros voos ou vale, agradecemos a sua escolha. Obrigado e tenham todos uma boa tarde. Ladies and gentlemen, welcome to São Paulo. It's 4:45 p.m. the local time. Please remember that we are to the belt fastened until the aircraft has come to a complete stop and the signs have been turned on. Before deplaning, please check if you have collected all your personal belongings. You'd like to inform that's not allowed to smoke or use cell phones on the way to the arrival lounge. Hope and see you soon on Go Fly. We are thankful for your trust and wish you a good afternoon.